Hoje o nosso bate-papo é com Paulo Giovanni, que é o chairman de 5 agências que pertencem ao Grupo Publicis. Tudo bom, Paulo? Tudo bem, Elisângela. Prazer estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Neste primeiro ano de gestão, muitas coisas aconteceram. Fusão entre as agências, mudança no comando das empresas. Eu queria que você fizesse um balanço. Bom, mudou tudo, né? Na verdade, as 5 agências se transformaram. Nós, internamente, costumamos dizer que 2015 é o ano da transformação. Para melhor, eu espero. Desde o ano passado, na verdade, eu assumi em 23 de setembro. Né? Antes eu era CEO da Léo Burnet TaylorMade e fui convidado a ser chairman da Léo Burnet TaylorMade, da Publicis, da Talent, da DPZ, da Taterca e da AG2. O que aconteceu? Nós nomeamos 2 co-presidentes para a Léo Burnet. Então, nós nomeamos o Márcio Toscani e o Marcelo Reis para Léo Burnet como co-presidentes. Na Publicis, o Hugo Rodrigues, meu querido amigo Hugo, ele era Chief Creative Officer, ou seja, diretor de criação e também diretor de operações, e virou presidente. Logo em seguida, a G2 fundiu-se com a Digitas e com a Razorfish e com a Nurum, fazendo então a AG2 Nurum, que é uma agência puramente digital, ou nativa digital, como se costuma dizer no jargão publicitário. Né? Fundimos em seguida, ou alguns meses depois, em maio desse ano, a DPZ com a Taterca, um movimento que era aguardado pelo mercado, solicitado pelos clientes, e foi feito com muito sucesso. Hoje, a DPZT, que é o novo nome, é uma das 10 maiores agências do Brasil. E, finalmente, há poucas semanas, a Talent, essa agência consagrada no Brasil e no exterior, recebeu o nome, fez o que nós estamos chamando de co-brand com a Marcel, que é a mais criativa agência da França. Então, hoje, chama-se Talent Marcel e o José Eustáquio passa para a condição de chairman e o João Livre para a condição de presidente ou CEO. Ou seja, muitas mudanças. Ah, esqueci uma. Tem tanta que eu esqueci. E um mês atrás, o Marcelo Lobianco, que era diretor nacional de vendas do Facebook, foi convidado e aceitou para ser o presidente da AG2 Nurum. Ele é o CEO atual e o César Paes, que era CEO, virou chairman lá. Então, muitas mudanças. Ou seja, muito trabalho. Muito trabalho. E você, Paulo, voltou recentemente da reunião mundial do grupo, né? Uhum. Eu queria que você me falasse um pouco como é que os líderes internacionais enxergam o Brasil hoje. Olha, a Publicis, exatamente o que você falou, fez uma reunião em São Francisco, chamou 300 pessoas, nós somos 77 mil. E nós lá discutimos o momento atual da comunicação da forma mais ampla possível, né? Não é apenas da publicidade, mas estamos falando aí de shopper marketing, estamos falando de e-commerce, estamos falando de relações públicas, enfim, todas as atividades que compõem hoje o mundo da comunicação comercial. E o Brasil é muito bem visto, o Grupo Publicis tem muita esperança no Brasil, até porque ele tem um investimento muito grande aqui, além das agências que eu já citei anteriormente, fazem parte do grupo a premiadíssima Finasca, Saat Saat, do Fábio Fernandes, a Neogama, do Ale Gama, e o MSL Group, do Paulo Andreoli, que são operações em separada, pelas quais eu não tenho nenhuma ingerência, né? E são operações que vão muito bem, assim como vão as nossas também, mas todos fazemos parte do Grupo Publicis. Portanto, a expectativa do grupo, respondendo mais especificamente à sua pergunta, é muito alta, porque, para você ter uma ideia, em termos de Publicis, agência, nós somos o terceiro país do mundo, apenas depois da França, que é a sede, Estados Unidos e nós, com 12,5% de contribuição para o faturamento total da agência Publicis. Portanto, é um país muito relevante para o grupo. Agora, uma certa preocupação, como você e eu e o telespectador tem, para o atual estado da economia brasileira, que é um estado
de cautela, né, de uma vontade de que melhore, né, de um otimismo cauteloso, mas as verbas publicitárias no ano de 2015, possivelmente, quando os dados forem divulgados, vão ser iguais a de 2014, ou talvez até um pouquinho menor. Portanto, preocupa. Recentemente, Maurice Levy falou em uma entrevista que ele vai mudar o conceito do grupo, do PWW. Como é que está isso? Tem alguma previsão? Você pode adiantar alguma coisa? Olha, o mote da nossa reunião lá foi The Power of One, ou, numa tradução não literal, o poder da união. Então, dois temas muito importantes. Primeiro, integração, como que as agências do grupo podem e devem se integrar para desenvolver um trabalho mais holístico para os nossos clientes, um trabalho realmente 360 graus, e transformação, porque o mundo inteiro está em transformação, né? A revolução do digital não para, a cada dia existem novas oportunidades e também, por isso, novos desafios, né? E o que eu vejo é que nós precisamos cada vez mais oferecer soluções integradas, né? Chegar para um cliente e não levar apenas a Léo Burnet, não levar apenas a Publicis, mas levar as outras agências do grupo. Enfim, levar todas as capacidades que o grupo tem. Esse foi o mote, essa foi a colocação principal dessa reunião lá. Quando esse novo conceito, esse novo posicionamento será visto? Olha, foram feitos grupos de trabalho que apresentaram suas propostas lá. Agora, a holding, localizada em Paris, vai se reunir. O prazo que nós temos é de termos uma resposta da holding até novembro, para que essas mudanças sejam implementadas já em 2016. Recentemente, em um artigo, você disse que a propaganda não é mais a alma do negócio. Verdade. O negócio é a alma da propaganda. É. Por quê? Porque hoje tudo gira em torno das necessidades do cliente. Antigamente, a agência de propaganda, né, a antiga agência de propaganda, era vista como a salvadora da pátria, né? Hoje não é assim, né? Hoje o mercado é tão complexo, há tanta competitividade, que o negócio em si, ele é a alma da publicidade, porque nós precisamos, para fazer uma boa campanha publicitária, conhecer profundamente o negócio do cliente, né? Então, aquele tempo que dizia que a propaganda é tudo, a propaganda é a alma do negócio, não. Hoje, o negócio é a base para se fazer uma boa campanha de propaganda. É preciso conhecer profundamente, viver profundamente as dificuldades do cliente, ter dor de dono do negócio para que se faça uma boa campanha. Pode acreditar, todas as campanhas bacanas, legais, que fazem sucesso, foram feitas a quatro mãos pela agência ou pelas agências, às vezes tem mais de uma agência, pelas agências e o cliente, e todos estão profundamente integrados e são conhecedores dos problemas que envolvem aquele produto ou serviço. Você acha que vai ter alguma grande mudança daqui para frente? Porque a gente teve bastante mudanças nos últimos anos, principalmente com a questão do digital. Você acha que daqui para frente vai ter alguma... Eu acho que vai, sim. Eu acho que os clientes têm pedido sempre mais por menos, né? Nós estamos vivendo um problema muito sério, que é a questão do preço acima de tudo. Eu respeito muito essa posição, porque nós também, os publicitários, as agências de propaganda, também temos que cada vez mais ser mais competitivos, termos uma oferta melhor, cobrando menos. Mas o que me preocupa em alguns clientes é que a questão do procurement, do departamento de compras, ele se sobrepõe ao marketing, né? E, às vezes, até não é que se sobrepõe, ele toma decisões contra a decisão que foi anteriormente tomada pelo marketing, levando em consideração puramente o preço. E a gente sabe que nem sempre o melhor custa mais barato. Muitas vezes o melhor custa mais caro, na maioria das vezes, né? E isso tem que ser levado quando você... Tem que ser pensado quando você compra uma roupa, né, quando você adquire um automóvel, quando você pega um avião e você vai na classe business e não vai na classe econômica, todas essas coisas, né? Então, isso me preocupa muito, porque está havendo um achatamento, né, por parte dos departamentos de compra
nos FIIs, né, pagos às agências, que pode fazer com que a publicidade brasileira, que hoje é considerada uma das melhores, mais criativas, mais eficientes do mundo, perca essas qualidades, perca a capacidade de entrega. E aí quem vai sofrer, certamente, será o cliente que pagou menos e por isso está recebendo uma qualidade de produto não tão boa quanto ele precisava e merecia. Essa é uma grande preocupação que eu tenho, além também de dizer para os nossos bons amigos das empresas de consultoria que nós não estamos tentando fazer consultoria dos clientes de vocês, porque nós não temos, talvez, o ferramental que vocês têm. Agora, quando eu vejo uma empresa de consultoria propondo fazer planos de mídia para os nossos clientes, eu não sei, eu acho que vocês estão perdidos, né? E algumas vezes até enganando os clientes. Obrigada pela entrevista. Sucesso sempre para você. Obrigado, você também.